Bom dia para todos em Washington e um caloroso boas-vindas a todos os nossos colegas, ex-alunos em África que estão conosco, que para esse painel que é avaliar as operações de paz. Eu sou assistente professor de estudos estratégicos no Africa Center. Eu sou encarregado de operações de paz e será o moderador. O webinar de hoje será o primeiro de uma série que envolve falar sobre a arquitetura de segurança e manutenção de paz. Agora eu passo a palavra para a Kate Almas Knaff, que é a diretora do centro. Muito obrigado, bom dia a todos. Bem-vindo a todos os ex-alunos, ilustres colegas e amigos. Muito obrigado por estarem aqui conosco. O Africa Center for Strategic Studies, como sabem, é um fórum para pesquisa, programas acadêmicos e a troca de ideias para fortalecer a eficácia e capacidade das instituições africanas. Somos um centro regional do Departamento de Estado, situados na Universidade de Defesa. Nós expandimos a compreensão, fornecemos uma plataforma para o diálogo, erguemos parcerias e criamos soluções. Geramos análises relevantes que informam os decisores políticos sobre as tendências de segurança no contexto de desafios de segurança, reconhecendo e abordando esses desafios através de intercâmbios sinceros. Nós oferecemos esse fórum para melhores práticas, engajando com nossos parceiros africanos, civis, militares, sociedade civil, como também regional e nacional. Nós reforçamos esse ponto que to todos nós temos opiniões valiosas para melhorar a situação no continente. Esse tipo de diálogo, embutido com experiências e análises, fornece oportunidade para a aprendizagem contínua. Muito obrigada mais uma vez por esse diálogo sobre operações de paz em África. Muito obrigado, Kate. Vamos começar hoje a nossa discussão hoje, que eu não acredito que possa ser mais pontual. Há 20 anos desde que a União Africana e a segurança, a arquitetura e o futuro dessas operações estão muito interessantes. Os 5 anos atrás, tivemos uma mesa redonda sobre esse livro, O Futuro das Operações de Paz, e era uma das leituras requeridas para hoje. Eu recomendo esse livro porque eu acho que continua uma das leituras mais perspicazes sobre as operações de paz em África. Estamos muito felizes por ter aqui conosco hoje o Dr. Cedric Conin, que estará aqui com os nossos e também o general Martin Luther Agawi, que está conosco hoje. O Dr. Cedric Conin é professor de investigação no Grupo de Investigação sobre Paz, Conflito e Desenvolvimento no Instituto Norueguês de Estudos Internacionais. Co-dirige Governação Global, gere o Programa de Formação para a Paz no NUPE. O Dr. Koenig tem 30 anos de experiência em investigação, aconselhamento político e formação de educação nas áreas de resolução de conflitos e manutenção de paz. Ele já escreveu vários livros sobre a manutenção de paz em África. Temos a doutora Linda Darkwa, que é investigadora principal no Ligon Center for International Affairs and Diplomacy. Ela é autora de numerosas publicações sobre o tema de paz, ensina cursos sobre direito internacional, institucionalização e o aumento de paz e segurança nas instituições multilaterais. Ela publicou numerosas publicações
sobre o assunto. Finalmente, temos o jornal Martin Luther Agui. Como muitos sabem, teve uma carreira longa e distinta dedicada à promoção de paz e segurança em África. Desde sua entrada nas funções de 1972 e antes de se reformar em 2009, ocupou vários cargos de pessoal e comando, tanto na Nigéria como no estrangeiro, culminando em sua promoção a general de 4 estrelas e nomeado como chefe de Estado-Maior da Defesa em junho de 2006. Foi comandante adjunto da Missão das Nações Unidas em Serra Leoa e conselheiro militar adjunto no quartel-general das Nações Unidas em Nova York. Vamos começar com o senhor Cedric e encorajo os demais panelistas para ligarem os seus vídeos. No lançamento do livro em 2017, o senhor promoveu esse modelo africano de operações de paz e indicou como a não parcialidade e outras modalidades que os atores africanos intervinham e um enfoque desses é que distinguia o modelo do Africa Center. Como que o senhor acha que esse argumento tem se mantido? Existe um modelo africano de operações de paz? E se fosse o caso, quais as suas características e como tem evoluído esse modelo desde 10 anos atrás? Muito obrigado. Isso se sente como se fosse muitos anos atrás. É um prazer estar aqui de volta e é um prazer continuar com esse diálogo. Acredito que sim, temos um modelo africano de operações de paz que tem evoluído. Eu acho que as características principais que sublinhamos no livro continuam válidos. Eu vou rapidamente mencioná-los. O primeiro era que as operações de paz africanas são diferentes da União Europeia, da OTAN, etc., que eles são todos um pouco extraterritoriais, enquanto no caso da União Africana e as operações de paz africanas têm mais a ver com a gestar a União e supervisionar operações de paz do ponto de vista de solidariedade, de engajar-se com seus próprios, ao invés de ser uma expedição extraterritorial. E, em segundo lugar, é importante enfatizar que não são as operações de paz que têm evoluído no contexto de operação, tem mais tido a ver com contra-terrorismo, contra-insurgência, e um dos motivos é, claro, por causa do papel da África na divisão de trabalho. Outra característica importante, o elemento de parceria. As operações africanas, isso também vale para as operações europeias, é muito improvável que operariam por conta própria, sempre operam juntos ou em parceria com outras operações da União Europeia. Tem muito a ver com parcerias, coordenação e os diversos tipos de modelos de apoio e relacionamentos que existem entre as operações africanas e as demais operações internacionais. Também queria frisar a variedade. Não existe um só modelo de operações de paz africanas sem operações realizadas sob o mandato e controle da União Africana, como as missões em Darfur e Burundi. A missão é uma coalição dos que desejam, liderados pela União Africana. Tivemos operações realizadas pelas comissões econômicas, como na República Central Africana, na Gâmbia. Temos um novo fenômeno de arranjos ad hoc regionais, como o Lord's Resistance Army, e mais recentemente com as forças-tarefa
multitarefas e as forças no Sahel. E tem muito a ver, portanto, com reconhecer essa flexibilidade, essa variedade de operações, não tendo um só modelo fixo como abordagem a essas operações no contexto africano. São essas as características principais. Também não tinha implicações para como se abordaria as parcerias, a nível dessas parcerias. Eu também frisaria o financiamento dessas operações, já que a África não é financeiramente independente na gestão dessas operações. O tipo de operação e escopo dessas operações são muito influenciados por o que apoiariam os parceiros. Isso é outro fator importante que eu gostaria de frisar, porque, como eu mencionei antes, as operações também são influenciadas pelo que os parceiros internacionais estão dispostos a financiar. Esse aspecto financeiro, como observamos na manutenção de paz das Nações Unidas, influenciará muito o futuro dessas operações. Estamos a enfrentar a recessão global, COVID, e há menos apetite para essas operações hoje em dia. Então, vamos ter que evoluir e adaptar-nos a operações menores e mais especializadas. Muito obrigado, Cedric. Eu acho que você faz um ponto muito importante que distingue como deveríamos entender as operações africanas ao comparar com as operações mais tradicionais. Tem havido muita pesquisa sobre a eficácia da manutenção de paz internacional. E há alguma lição que podemos aprender ou em quais circunstâncias que as operações de paz africanas são bem-sucedidas em satisfazer os objetivos e quando enfrentam os desafios? O senhor tem alguma ideia da eficácia de quando funcionam na base dos estudos que nos dará uma ideia de quando e em que forma são bem-sucedidas essas operações africanas? O senhor mencionou a eficácia das operações de paz e a rede. Nós realizamos muitos estudos sobre as missões Somália e, recentemente, a operação híbrida com as Nações Unidas e a União Africana. A Linda também fez parte de pelo menos dois desses estudos. Vários fatores estão começando a surgir sobre a pesquisa quanto à eficácia dessas operações. Posso frisar três? O primeiro, deixe-me primeiro dizer que concluímos que a maior parte das missões tem períodos em que são mais eficazes e outros que são menos eficazes. É mais interessante entender por que que uma missão é mais eficaz em certos momentos do que outros, e melhor isso do que tentar generalizar ao longo de todo o período da missão. As missões são mais eficazes durante períodos em que há um projeto político claro e quando há muita coerência entre o país anfitrião, os países na região, a União Africana, as Nações Unidas, o Conselho de Segurança, os membros do Conselho de Segurança, os parceiros essenciais. Quando existem esses momentos de muita coerência em volta de um projeto político, e qual será o papel da missão, são nesses casos que há mais eficácia. Infelizmente, é raramente o caso em que se tem esse alinhamento de planetas e estrelas, digamos, que nos dará esse momento perfeito de impacto. Muito do que podemos sim fazer para aumentar a eficácia das operações é fazer esse trabalho político e temático para criar esse trabalho todo para informar as iniciativas. E não está sempre nas mãos da missão. Eles
está muito nas mãos dos diplomatas e dos políticos. Esse é o fator mais importante também. Em segundo lugar, entender o papel do uso da força em operações de paz. Força militar pode criar oportunidade para estabilidade, mas se essa oportunidade não for realizada através de progresso político e governança, a implementação da lei, serviços básicos, a criação da paz, manutenção da paz, essa estabilidade será só temporária, efêmera. Ligando a dimensão militar, a segurança física com a governança e o aspecto político das operações de paz é extremamente importante e muitas vezes negligenciado nessas operações de paz em geral, especialmente no contexto africano. Um exemplo recente, como resposta a Boko Haram e os atentados no norte da Nigéria, primeiro tivemos uma força-tarefa multinacional desdobrada, mas depois de uns anos, a União Africana na região, outros parceiros, concluíram que essa operação militar não era o suficiente em si. Depois houve um esforço muito bem sucedido de estabelecer uma estratégia geral que unia os elementos políticos de governança para a operação. E é esse um bom exemplo dessa combinação de governança e esforços de paz para acompanhar o elemento militar. Depois é o elemento de recursos adequados. É quase que óbvio, mas é importante frisar que no contexto africano, tendo uma missão como a missão no Sudão, que quando essa missão, a missão da União Africana, o orçamento era de uns US$500 milhões, quando se tornou um esforço conjunto militar das Nações Unidas e da União Africana, o orçamento aumentou 4 vezes. Agora, hoje, a missão é de mais ou menos US$1 bilhão. Se isso fosse se tornar uma missão das Nações Unidas, o orçamento seria acima de US$2 bilhões. A grande lacuna, portanto, entre o que a União investiria em recursos para essas operações e que a União Africana e seus parceiros juntariam, demonstra o ponto até o qual essas operações africanas operam com muito menos recursos do que o equivalente. Isso tem a ver com a mobilidade e é um fator muito importante. Mas não é tão importante quanto o fator político. Você pode ter recursos ilimitados e não ter sucesso. Para ter sucesso, precisamos ter um projeto político claro. Essas são as lições chaves da nossa pesquisa. Muito obrigado, Cedric. Excelente palestra. Gostei muito da sua resposta. Agora vou passar a palavra para a Linda. Como o Cedric mencionou, o modelo africano de missão de paz é, em parte, uma resposta das missões de estabilização, como, por exemplo, para estabilizar pirataria, terrorismo, entre outros. Na sua opinião, qual seria o futuro das missões de operação de paz da África? Como organizações regionais se envolvem para lidar com esses desafios? Qual seria a sua opinião? Você pode falar mais sobre isso? Perdão, o microfone da Linda está desligado. Muito obrigado por esse webinar. O assunto é muito importante. Desde a publicação do livro O Futuro das Missões de Operação de Paz, a União Africana usou sua experiência
experiência depois de anos de engajamento na Somália, no Sudão, para lidar com alguns desafios tão complexos de segurança, não somente no continente africano, mas no mundo todo. Depois do exercício em campo no continente, que foi usado para saber se as Forças Armadas africanas estavam preparadas, isso teve a missão de melhorar as forças africanas. Este plano levou ao desenvolvimento de capacitação para lidar com a segurança contemporânea. Em nível estratégico, eu acredito que nós conseguimos alinhar os mecanismos entre o político e os aspectos de operação e tomadas de decisões estratégicas. Isso fez com que tivéssemos um mandato mais fácil. Conceitos estratégicos foram desenvolvidos para lidar com áreas onde não existiam políticas. Uma seria identificar os desafios desse conceito de uma força armada pronta para agir. Depois do exercício, a União Africana, trabalhando com seus parceiros na missão de paz, lançou políticas para guiar e políticas dentro da União Africana junto à comunidade internacional. E cerca de 2-3 dias atrás, a União Africana adotou uma política para a missão de operação de paz. Essa doutrina começa com uma diretriz para a União Africana para poder usar todas as ferramentas disponíveis para lidar com desafios contemporâneos. O desenvolvimento de uma diretriz política para desenvolvimento de capacitação, em particular, pirataria, que infelizmente foi omitido desse conceito. O secretariado da União Africana e a comissão melhorou a coordenação e comunicação entre os oficiais técnicos. Sendo assim, conseguimos uma melhor resposta para pré-requisitos técnicos e assim conseguir lidar melhor com os desafios de segurança e política. Na área de operações, desde o benefício do continente e exercícios, também em mecanismos econômicos, com exercícios de treinamentos regionais, a União Africana conseguiu testar essa comunicação e mecanismos de coordenação. Isso foi feito no exercício continental. Nós conseguimos implementar a verificação dessa capacitação. A União Africana não tem um padrão na força, porque todos esses mecanismos e políticas e treinamentos já mostrou que a União Africana está muito melhor do que estava alguns anos atrás. E hoje podemos responder melhor aos desafios de segurança. Muito obrigado, Linda. Você melhorou sobre as doutrinas que estão evoluindo e também mostrou que as facetas das missões de manutenção da paz na África são muito importantes. O Cedric enfatizou sobre políticas estratégicas. E, no entanto, eu estou curioso.
Quais são as condições para uma organização estratégica para comunidades africanas e junto com a ONU e missões de operação de paz? What are the key ingredients of successful Quais são os principais ingredientes para obter sucesso nessas parcerias? Na minha opinião, todos nós temos que lidar com questões de segurança contemporâneas. O continente tem organizações multilaterais para poder ser mais eficaz. Nós também sabemos das limitações da ONU. Nós sabemos que tem esta organização, tem documentos constitucionais próprios a ela, e sendo assim, não podem fazer-se essas coisas. Nós não temos nenhuma escolha. Nós precisamos de parcerias para lidar com as nossas dificuldades de segurança. E essa é a única maneira que temos de sobreviver. Nós precisamos dessas parcerias. Com isso, eu acredito que tem alguns ingredientes para ter uma parceria estratégica de sucesso. Eu já mencionei isso num documento que eu publiquei, onde falamos de ação para a manutenção de paz. O primeiro seria a igualdade. É crucial para benefício da parceria, para que todos envolvidos é muito importante para que eles saibam do seu relacionamento. Cada parceiro tem uma função na parceria. Precisa ter certas capacitações, não, infelizmente, muitas vezes não são as mesmas, mas nós sabemos que todos têm suas vantagens numa reunião. E, no entanto, nós precisamos garantir que confiança seja fundamental. Precisamos de respeito, confiança. Isso tem que ser nutrido na nossa parceria. É muito importante reconhecer a experiência e também considerar a opinião dos parceiros para todos os membros da parceria. O segundo ponto seria a transparência. Isso está dentro da igualdade. O princípio de transparência, compromisso de todos os parceiros para garantir que a parceria seja igual. Precisamos de eficácia. Para isso, precisamos que as políticas sejam claras. A ONU não poderá fazer tudo. E, por isso, transparência para a parceria ter sucesso é fundamental. Precisamos concordar com que precisamos minimizar o elemento de surpresa. Por isso, precisamos saber lidar com as nossas expectativas. Parcerias como essa têm que ser complementar. Reconhecer as forças dos indivíduos, os membros da parceria, para que possamos basear nos princípios de igualdade e transparência para poder minimizar a competição entre um e outro. O interesse estratégico será sempre levado em consideração. Nós precisamos reconhecer e as vantagens competitivas. É importante lembrar que vantagem competitiva e ter uma entidade com as melhores capacidades também precisa desenvolver a capacidade das entidades, porque sabemos que nem todos os parceiros terão todas as capacidades. Parcerias tem que ser um resultado de uma orientação. Já há muitos anos, a União Africana e a ONU
tem a capacidade de ter um resultado a partir de uma orientação. Nós precisamos melhorar a parceria entre a União Africana e a ONU para poder lidar melhor com os objetivos. Sabemos que temos um problema com a questão de financiamento. Nós temos recursos limitados. Por isso, saber que de onde virá o financiamento é fundamental. Nós precisamos lidar com problemas contemporâneos de segurança. Sendo assim, precisamos saber da Organização Continental. Precisamos garantir que a ONU irá complementar com o seu mandato para manter a paz e segurança. A questão de financiamento é um desafio para nós, entre a União Africana e a ONU. E isso é importante para melhorar a parceria estratégica. Muito obrigado, Linda. Muito obrigado pelas suas palavras. Agora vou passar para o general Agwai. Eu acredito que o Cedric e Linda já falaram muitas coisas importantes, temos que pensar a respeito. Agora eu gostaria de ouvir a opinião do general Agwai dentro dessas missões. General, eu gostaria que você falasse um pouco dos desafios. Quais são os desafios que o senhor teve na ONU, na sua missão de operação de paz? O que você acha que são os principais desafios na União Africana e na capacidade de operações daqui para diante? Muito obrigado, Centro África, para me convidar a participar desse webinar. Essa discussão é muito interessante. Eu acredito que o Cedric e a Linda já falaram muita coisa importante. Olha, eu também estou muito satisfeito que, apesar de ter saído das missões há muitos anos, eu ainda tenho a possibilidade de falar sobre os desafios que tivemos em campo. No entanto, muita coisa melhorou. E é com muita satisfação que eu sei que a União Africana, infelizmente, estamos tendo dificuldades técnicas com o general Agwai. Espero que ele consiga juntar a nossa reunião novamente. Espero que ele volte. Eu tenho várias perguntas a fazer ao general. Linda, eu vou fazer uma pergunta para você sobre questões que você acha que são importantes para o Centro África. Uma questão que aumentou a sua importância nos últimos anos, que é a questão de gênero. Linda, como você avalia o progresso da União Africana incluir mulheres na tomada de decisão? Você poderia falar um pouco sobre a perspectiva de gênero e qual impacto tem tanto para homens e mulheres para você lidar com questões de gênero durante um conflito? Linda, eu gostaria de saber a sua opinião. Muito obrigada. Na minha opinião, progredimos bastante nas questões de gênero. No entanto, ainda temos um caminho muito longo a seguir, principalmente para falar da intenção da União Africana para aumentar a inclusão de mulheres no processo de tomada de decisão. E também questões de segurança, paz e governança.
questões de igualdade de gênero, hoje é parte das discussões entre os líderes no continente. No entanto, nós temos aumentado a participação de mulheres em várias esferas diferentes. Em termos de políticas, a União Africana melhorou muito. Nós desenvolvemos uma estrutura que é complementar a outros mecanismos para os Estados-membros. Sendo assim, nós conseguimos melhorar. E principalmente na arquitetura de segurança e missões de paz. Isso tem feito em vários níveis, tanto em nível tático, mulheres também hoje estão aprendendo mais, trabalhando mais com militares e também com a polícia. Sendo assim, conseguimos traduzir essas ações. No entanto, eu acredito que tem muitos desafios para as mulheres no continente como um todo. Essa estrutura para melhorar participação, representação, inclusão, e também sabemos que precisamos incluir questões de gênero. Muitos países estão desenvolvendo um plano de ação, mas, no entanto, ainda não foram completamente resolvidos. Nós precisamos nos perguntar aonde estão as mulheres. Para falar do desenvolvimento, precisamos reconhecer que os números não são suficientes. Os números são bons, são importantes, mas o resultado não é o suficiente. Ainda falta mulheres nas forças de segurança. Ainda falta mulheres no processo de tomada de decisão. É importante nos perguntar, aonde estão as mulheres em nível nacional? Quando nós falamos de uma equipe de mediação, muitas vezes observamos o perfil, na maioria das vezes, são apenas homens em nível muito alto. Precisamos de ministros de relações exteriores que levam em consideração questões de gênero. Precisamos nomear pessoas mais sênior para conversar sobre isso, porque sabemos que o desenvolvimento não tem sido suficiente. Precisamos desenvolver mais com os militares e a polícia. Nós precisamos também falar sobre silos. O que nós temos? Nós precisamos falar mais sobre mulheres no programas de segurança. Precisamos de esforços para poder fazer uma análise de gênero. Muitos esforços, assegurando que prestemos atenção nessa questão de gênero, que não está bem integrado nos planos e nos processos. E, por causa disso, os orçamentos são muito limitados, porque é algo a ser acrescentado, está tudo em silos. Eu acho que o continente tem muito trabalho a ser feito, precisamos prestar atenção ao que pode ser feito a curto prazo e a meio prazo. Precisamos ter também uma estratégia de longo prazo para desenvolver os talentos, estimular talentos e aumentar a questão de gênero. Quanto à questão de abordar a questão de gênero, sendo sobre homens e mulheres, simplesmente, eu acho que a União Africana tem feito muito trabalho, um bom trabalho. Contudo, temos que ver o que pode ser feito em termos do trabalho que as mulheres podem fazer, e que é crucial prestar atenção para a questão de educação das mulheres, porque podemos
quando não fazemos isso, podemos sofrer as consequências. Muito obrigado, Linda. Estamos a chegar ao ponto de receber as perguntas da audiência e quero reservar algum tempo para que o general Agui fale. Ele já pode se reintegrar conosco antes de recebermos as perguntas. Vamos voltar para os senhores. Começar com o general. Se há um país que vocês pensam que a União Africana ou que podem ajudar a avançar nas áreas de operação de paz em África, qual seria um principal passo? Eu tenho algum problema com essa pergunta de qual é um passo que se pode fazer, porque todo o conhecimento indica a complexidade e a interligação de tudo que fazemos, priorizando um aspecto criará efeitos colaterais que não queremos. Eu diria que os líderes africanos precisam reconhecer que as operações de paz não utilizam somente as capacidades militares, não tem a ver somente com a coerção, mas é um instrumento para apoiar um processo de paz, contanto que haja um claro projeto político para apoiar. O esforço tem de ser político e diplomático. Muito obrigado. Linda, muito obrigado, Linda. Portanto, eu estou de acordo com esse ponto e acrescentaria a necessidade para também focar muito na questão de reforço da paz e reconstrução e desenvolvimento. No passado, isso ocorria após o conflito. O exemplo da Somália, por exemplo. Há uma violência contínua em partes da Somália, mas há algum nível de estabilidade em outros. Não podemos esperar, não podemos ter um sistema em que esperamos a paz total para engajarmos em esforços de estabilização e desenvolvimento. Precisamos de um sistema para implementar isso lado a lado.